novo passe premium com várias skins, um novo mapa com novos gráficos, um novo carro totalmente customizável, novas missões com várias tarefas e novas conquistas. Tudo isso nessa nova atualização do Flex City. Fala, rapaziada, beleza? Mais um vídeozão pra vocês de Flex City. Acabou de sair a atualização e nesse vídeo eu vou mostrar tudo pra vocês. Então assista ele até o final pra não perder nada. E já deixa seu like aí pra dar aquela focinha. E você que é novo, não esqueça de se inscrever no canal. Beleza, galerinha? Bem-vindo ao Flex City. Vai ser online agora é Flex City, uma nova cidade de comunicação, entretenimento e o caminho comum para o sucesso. Mano, um novo mapa, top. Agora vai ter o passe de batalha, o passe flexível. Conheça o Flex Pass mensal, com recompensas exclusivas e desafios interessantes. Chegue ao final e ganhe prêmios mais valiosos. Mano, que legal, que top, hein, mano? Passe de batalha. Vamos pro próximo aqui. O drone, como eu já mostrei pra vocês, né, nós vamos testar. Conquistas e itens para as tarefas. Que legal, viu? Vamos ver essas conquistas aqui e vamos ver esses itens também, viu? Aí, essa atualização 1.0, mapa de jogo totalmente novo, versão inicial, novo evento Flex Pass. Esse mapa aqui, galerinha, voltando aqui, pode ampliar futuramente. Drone com modo de foto, novo sistema de perfil, conquistas, itens para desafios, hub para missões e tarefas em mundo aberto. Esse hub aqui são os novos botões para você interagir no jogo. Novos veículos exclusivos, eles vão adicionar novos veículos, novas roupas e acessórios exclusivos, novos skins. Hub redesenhado, igual eu falei pra vocês. São os botões do jogo, de interação no jogo. Novas missões de tutorial para iniciantes. Legal isso aqui para quem é iniciante. Pontos de teleporte no mundo aberto. Pequenas alterações e correções de bugs. E novos gráficos, né? Pronto, essa é a nova página inicial do Flex City. Vamos dar uma olhadinha aqui no passe de batalha, mano. Que pancada! Olha isso! Dá para você comprar os pontos aqui na loja, correto? Você pode comprar níveis aqui, ó. 4.440 golds, ó. 2.000, tanto, você pode selecionar o nível que você quer comprar e upar. Aqui é o conjunto de 25 níveis, você recebe 26 recompensas. Aí tem uma promoçãozinha aqui para você comprar os níveis, correto? 26 níveis você recebe uma recompensa. Olha, o limite, você tem um limite, né? Você pode comprar duas vezes, 0/2, aqui eu não comprei nada. Olha aqui, esse aqui é o passe, mano, esse aqui é o passe. Esse aqui é o passe grátis, você consegue resgatar algumas recompensas aqui. Olha essa skin, mano, olha essa skin dessa arma, dessa Uzi. Várias skins aqui, vários acessórios que você consegue resgatar. Top. Aí no final tem essa skin aqui, né? De praia. E aqui é o passe pago, o passe premium, correto? Nesse Premium Plus aqui você consegue resgatar essas recompensas aqui, esses itens exclusivos. Olha aqui que você consegue, você ganha uma boia. Que top, mano. Essa boia é da hora, viu? Vários outros acessórios, granada, energético, molotov. É, golds, nossa, muita coisinha. Aqui você ganha essa skin aqui, mano. Que da hora, olha isso, mano. Parece um tênis da Adidas. De praia, é mó esquisito. Uma caixa, mano, a caixa da Adidas. Tem aqui também, cadê? Pram, pram, pram. Tem essa skin aqui do tubarão, mano, que da hora, viu? Que skin da hora do tubarão, olha isso, mano, gostei. Tanta, o que tem mais aqui? Tem skin da praia, né? E um novo carro, mano. Eu acho que eu já tenho esse carro, vou conferir aqui, mas quem não tem, né, vai conseguir comprar com o Pass Premium. Upgrade do Flex Pass. Aqui você consegue reivindicar tudo, correto? Vamos ver aqui o upgrade. Aí, ó. O Passe Premium é esse aqui, ó. Você consegue desbloquear prêmios Premium por R$43. E o Premium Plus, que além, né, desses aqui, ó, você consegue desbloquear prêmios exclusivos. Obtenha 10 níveis do passe flex instantaneamente e obtenha itens exclusivos imediatamente, que são esses aqui, ó. São o carro, né? É essa skin aqui desse cara aqui, que tem o smartwatch, a boinha. Tem esse novo carro aqui que é conversível. Tem essa mochilinha aqui, mano, gostei pra caramba, mano. Uma caixa de som. E 2.500 gold por R$109, beleza? Vamos voltar aqui agora. Esse passe termina em 30 dias, então tem que aproveitar bastante para ganhar os pontos do passe, ganhar todas as recompensas. Tarefas de eventos. Outras tarefas aqui, mano, que da hora, velho. Olha, outras tarefas aqui, você consegue resgatar esses pontos aqui para subir seu passe. É o mais importante, na minha opinião, e o XP também, fora o dinheiro, correto? E aqui tem as missões da semana. Você consegue também fazer missões durante a semana aí, ó. Jogar por 360 minutos no jogo, faça as mortes e tudo mais. Vamos lá mostrar a cidade pra vocês. Antes disso, vamos entrar aqui na loja. Vamos ver aqui as roupas. Mano, que da hora, olha. A nova skinzinha aqui, a skinzinha do tubarão. Eu vou pegar esse passe aqui, esse flex passe, pra pegar essas skins aqui. E é só isso, galerinha. Eles acrescentaram só isso aqui de skin, viu? E aquela skin lá também do tênis, correto? Aí, ó, esse tênis aqui, ó. Fora isso, mais nada. Vamos entrar aqui na cidade.
Cheguei aqui na cidade da nova atualização do Flex City, mano. Mudaram os gráficos. Vamos abrir aqui o mapa, mostrar pra vocês o novo mapa. Eu tenho esperança que eles vão aumentar esse mapa, né? Vão expandir esse mapa para outras cidades. Porque tem essas pontes aqui, né? De expansão. Top demais, viu? Esse aí é o novo mapa. Vou abrir aqui meu celular. Já vou tentar comprar alguns pontos aqui desse passe, beleza? Vou tentar comprar aqui uns... Quanto? Draw. Vamos comprar essa promoção aqui. Que pancada. Menino! Eu ganhei isso aqui tudo. Eu ganhei isso aqui tudo. O passe de graça. O passe de graça pra todo mundo. E se eu tivesse comprado o Premium, né? O passe Premium, eu ganharia isso aqui, ó. Tem essa corrente aqui também que eu esqueci de mostrar pra vocês. Aqui, ó. Essa corrente aqui, ó. Menino. Rick. Vamos voltar aqui. Já puxei um carro aqui porque eu quero testar com vocês o novo drone. O novo drone, mano. Cadê? Tananã, tananã. Vou pegar o celular aqui. Drone, olha aqui, galerinha. Nova opção aqui, ó. Que da hora, velho. Que da hora, mano. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Tom. Meu Deus, mano. Bora, drone. Ó. Tan. Você consegue aumentar aqui o campo de visão. O campo de visão. Olha isso, mano. Olha esse campo de visão. Olha esse campo. O campo de visão aqui. Você consegue mudar a câmera dele. Correto? E controlar ele também. Aqui são, né, as pré-definições pra fazer, ó. Quer ver o bumerangue, ó? Menino, takezinho do carro do Draw. No GTR do Draw. Cadê? Aí, aqui você tira, você sai dele. Vou puxar ele aqui de novo. Toma. Aqui é a velocidade, viu, galerinha? A velocidade do drone, ó. Ó. Aqui você consegue travar ele. Beleza? Você consegue travar ele. E aqui é pra ele seguir o carro. Vamos lá, ó. Segue o carro, drone. Bora, segue o carro. Olha que da hora, mano. Parece a câmera quando você aperta R no GTA Online. Que isso, velho. Aqui você consegue ainda fazer outras configurações, né? Assumir ele de novo. Aumentar o campo de visão. E botar ele pra seguir o carro, mano. Ai. Cadê? Ó. Ele tá na velocidade 10. Bora, segue, drone. Sobe, drone. Ó, eu consigo mudar a visão dele aqui, mano. Que da hora. Eu consigo mudar aqui, ó, através do mouse, né, que eu tô no emulador. Igual eu falei pra vocês em outro vídeo, essa ferramenta aqui vai ser muito boa pra tirar um print, né, pra você salvar um momento aí no jogo. Que pancada, viu? Top demais. E nessa opção aqui você consegue tirar todos os botões da tela, tá vendo aí, ó? Todos os botões da tela, pra dar aquele print. Vamos passar ali no hotel, mano? Eu gosto de interagir com as pessoas, velho. Eu gosto de interagir com as pessoas e conversar com elas. Tô chegando aqui, menino, todo mundo de carrão aqui já. Bora, vamos entrar aqui. Já tem um monte de gente aqui já. Opa. E aí, rapaziada? Beleza? Fala, meu jovem. Tudo bom? Menino. Aqui é o deckzinho, né, galerinha? Seria interessante se desse pra interagir, mano. Com esse sofá aqui, com essas cadeiras, né? A água dá aqui, ó. Dá pra fazer festa aqui, mano. Esse lugar aqui é legal pra reunir com a galera, né? Fazer aquela resenha. Tipo a praça do GTA RP. Opa, tá me escutando, bebê? Tá? Que isso, hein, Brasil? Que isso, hein? E aí, beleza, facada? E essa princesa aqui, hein? Menino. Tá me escutando aí, jovem? Opa, pode falar. E aí, beleza, cara? Gostou da nova atualização aí? Entrei hoje, tô vendo como é que tá indo. Pois é, top, viu? Ela é sua namorada? Entendi. Um prazer, então, conhecê-los, viu? Um prazer. Vou sair daqui, mano. Pulei. Abre o paraquedas. Morri. Brincadeira à parte, galerinha. Voltando aqui ao assunto principal. Tem as novas missões, né? As tarefas diárias aí. Realize a distância de frenagem, né? Com o carro aqui, as novas missões. Vamos ali no galpão. Marquei aqui no mapa. Beleza, puxar um carro aqui. Antes de chegar ali no aeroporto, vamos dar uma olhadinha aqui nas missões, né? Você consegue realizar essas missões aqui. Beleza, aí, ó. Reclamar. Ganha pontos de passe, né? Que é importantíssimo. Itens para desafio. Você consegue ganhar esses itens aqui do desafio. Tem os empregos também, né? Não mudou muita coisa não, galerinha. Não mudou muita coisa não. Só acrescentou aquelas skins lá. Aqui, ó. Em conquista. Tô resgatando aqui, né? Tem muito gold pra ser resgatado. Ó, 100 golds do clube VIP. Tirando isso, não teve muita alteração, muita mudança não. Eu achei que teria aqueles jogos lá, né? Que no trailer teve o jogo do golfe aqui, nesse local aqui, né? Mas eu acho que eles vão acrescentar isso nas próximas atualizações. Vai ser muito legal, viu?
nessa área verde aqui, né? Alguns jogos pra você ganhar dinheiro. Um negócio diferente, mano, que você pode jogar com seus amigos, né? Tipo o modo mata-mata, o modo tiroteio, o novo modo mata-mata, o novo modo tiroteio, correto? Parecido com ele. Nessa área ali. Vai ficar bacana, vai dar pra fazer. Cheguei aqui no aeroporto, né? No hangar aqui. Onde que tem os empregos aqui? Já tem um pessoal farmando aqui? Cadê? Ah, não tem não, mano. Aqui é o emprego de entregador, né? Tem uns carros aqui. Em relação aos empregos, não mudou muita coisa, só mudou a localização. Nessa atualização aqui, eles acrescentaram esse modo drone, né? Que é interessante pra você tirar print e tudo mais. Você consegue controlar ele aqui. Eles acrescentaram as skins, né? E esse novo mapa aqui, que nas próximas atualizações eles vão expandir ele, porque ele ficou menor que o outro, né? O pessoal já tá acostumado com o mapa maior aí do Vice Online, que era muito grande. Galerinha, então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa nova atualização. Eu vou pegar o Passe Premium e vou mostrar tudo pra vocês. Então fique ligado nos próximos vídeos. Já deixa seu like aí pra dar aquela forcinha e se inscreva no canal. Tamo junto, um abração do Draw e até a próxima!